إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب يوم القيامة وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى الناس كافة بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى قال الله تعالى وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون عباد الله إن البنين نعمة عظيمة يهبها الله عز وجل لعباده وهم زينة الحياة الدنيا يفرح بها من رزقها ويتشوف لها من حرمها ويتشوق يخرجهم الله تعالى إلى هذه الدنيا على الفطرة وعلى عاتق الآباء تقع المسؤولية مسؤولية رعاية هذه الفطرة وحفظها من المسخ والتشويه والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة قال الرسول صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه كما تنتج البهيمة بهيمة ومن أعظم ما تصان به الفطرة ربط هذه النفوس الطرية بالقرآن الكريم وتنوير أسماعهم وأبصارهم وقلوبهم بنوره قال عليه الصلاة والسلام أدبوا أولادكم على ثلاث خصال حب نبيكم وحب أهل بيته وقراءة القرآن فإن حملة القرآن في ظل الله يوم لا ظل إلا ظله وجاء رجل إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه يشكو إليه عقوق ابنه فأحضر عمر الوالد وابنه وأنبه على عقوقه لأبيه فقال الولد يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين أليس للولد حقوق على أبيه؟ قال بلى. قال فما هي يا أمير المؤمنين؟ قال عمر أن ينتقي أمه ويحسن اسمه ويعلمه الكتاب أي القرآن. قال الولد يا أمير المؤمنين إن أبي لم يفعل شيئا من ذلك أما أمي فإنها كانت ونجية لمجوسي وقد سماني جعلا ولم يعلمني من الكتاب حرفا فالتفت عمر إلى الرجل وقال له لقد استقر لدى ذلك الجيل إن تشكو عقوق ابنك وقد عتقته قبل أن يعقك وأسأت إليه قبل أن يسيء إليك إن إهمال تعليم الأطفال شيئا من كتاب الله عز وجل منذ الصغر واحد من أهم أسباب فسادهم وفتح باب الانحراف أمامهم وفي المقابل نجد أن تعليم البنين كتاب الله عز وجل من أعظم أسباب رفع البلاء عن الأمة بأسرها فقد جاء في الحديث
فقد جاء في الحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله عز وجل لا يغضب، فإذا غضب سبحت الملائكة لغضبه، فإذا اطلع إلى الأرض ورأى الولدان يقرؤون تملأ ربنا رضا، كان يقال: إن الله ليريد العذاب بأهل الأرض، فإذا تعلم الصبيان الحكمة صرف بذلك عنهم، يعني بالحكمة القرآن. وعن حذيفة مرفوعا قال: إن القوم يبعث الله عليهم العذاب حتما مقضيا، فيقرأ صبي من صبيانهم في الكتاب الحمد لله رب العالمين، فيسمعه الله فيرفع عنهم بذلك العذاب 40 سنة بسبب ما كسبت أيدي العباد، يتحول إلى رضا وعفو بقراءة الولدان القرآن الكريم. Caros irmãos, estimadas irmãs, propusemos-nos hoje, inshallah ta'ala, a falar acerca da importância da madrasa e os constrangimentos e desafios que nós enfrentamos, muito em particular no nosso país. Este tema, meus irmãos, minhas irmãs, é um tema que é do vosso conhecimento, porque já foi muitas vezes abordado. Mas pela sua importância, trazemo-lo aqui hoje de uma forma mais apelativa, de modo que a situação que nós vivemos, respeitante a educação dos nossos filhos, dos mais jovens e dos mais velhos, é uma situação bastante crítica. Quando falamos da madrasa, caros irmãos, estimadas irmãs, estamos aqui a falar diretamente da escola corânica, aquela escola que nos ensina os ensinamentos do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e através dele as normas estabelecidas por Allah subhanahu wa ta'ala. Não obstante este termo escola corânica hoje ser um termo bastante combatido pelo Ocidente, hoje o Ocidente usa o termo escola corânica para diabolizar este tipo de escola onde se ensina o livro de Allah e onde se ensinam os hadiths do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daí que, de há uns anos para cá, se nós olharmos para aquilo que é a linguagem da imprensa internacional, vamos encontrar que as pessoas assumem que estão a combater as escolas alcorânicas no Paquistão e nos países árabes, porque são essas escolas alcorânicas, na visão deles, que promovem o terrorismo, o fanatismo e outro tipo de coisas mais nefastas para as sociedades. Na verdade, caros irmãos, as escolas que ensinam o sagrado Al-Qur'an não são, de forma nenhuma, essas que promovem esse tipo de males. Os terrorismos, fanatismos e outro tipo de males, caros irmãos, são estudados, produzidos, elaborados lá, algures no Ocidente, e são inculcados em jovens que não passaram pelas escolas alcorânicas e por isso não têm o conhecimento daquilo que o Din de Allah ensina, que são os princípios e os valores da preservação da raça humana, da preservação da saúde, da preservação e conservação dos bens, da preservação do meio ambiente, enfim, do bem-estar comum. Em tudo isso, e tudo isso é o que o Al-Qur'an e o Sunnah do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensinam. Ensinam-nos a convivência pacífica
ensina-nos o respeito mútuo, ensina-nos a convivência entre os povos. E, aliás, o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mostrou e demonstrou durante o período da sua vivência em Meca, em Medina, quando antes era perseguido, quando depois se tornou governante, a forma como ele lidou com os outros governantes é um sinal claro e evidente da forma como é que o Islã nos ensina. E todos os bons valores e princípios do respeito, da consideração pelo outro, tudo isso foi-nos ensinado pelo Islã. Portanto, as escolas alcorânicas, as madraças, não podemos ter de forma nenhuma vergonha de falar delas. Aliás, se trazemos este tema hoje, é para dizer, caros irmãos, estimadas irmãs, que nós, em relação a estas escolas que ensinam aos nossos filhos, às nossas crianças, aos nossos jovens e aos nossos mais velhos, ensinam os princípios da procura do saber, os princípios do respeito mútuo, da convivência pacífica, estas escolas que nós hoje não estamos a ligar nenhuma, não estamos a nos preocupar com elas, devemos começar a preocupar-nos por elas. As madraças, caros irmãos, elas são este núcleo que, a partir delas, a luz e o brilho se espalha para a humanidade. Ai desta sociedade, ai dessa comunidade que não tem uma madraça no seu seio. Não tem uma madraça para espalhar os bons costumes. Não tem uma madraça a partir da qual se espalham os valores nobres do Islã. Essa sociedade e essa comunidade começa a entrar e a viver nas trevas. Como vimos, em muitas comunidades e sociedades, aonde se apagaram as luzes das madraças, tendo desse modo e consequência disso, caros irmãos, as pessoas, portanto, vivido nas trevas, e pior do que isso, até o ponto das pessoas se afastarem do Islã. Por isso é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uma das primeiras coisas que ele fez quando chegou a Medina foi estabelecer a madraça. Estabelecer a madraça dentro do seu próprio masjid. Não criou uma sala ao lado, anexa ao masjid, não. A madraça era dentro da sua própria masjid. E o principal professor desta madraça era ele próprio. Como ele próprio diz, Innama bu'ithtu mu'alliman. Eu fui enviado para vós como um professor. Mu'allim. Eu fui enviado para vós como um professor. Vejam só. Ele diz, Innama bu'ithtu mu'alliman. Por isso, aquele nosso irmão, jovem ou idoso, que é mu'allim, não se deve sentir complexado de que eu sou muallim, então perante as outras pessoas eu tenho menos valor. Ele não se deve menosprezar, nem nós devemos menosprezar ao muallim, como o fazemos infelizmente. Este é muallim. Quando nós queremos desvalorizar a pessoa, dizendo este é muallim. Mas o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: Ana muallim, innama bu'ithu muallim. Esta pessoa deve ser motivo de orgulho para si. Dizer que, olha, eu faço. O que é que tu fazes? Qual é a sua profissão? Diz que eu sou muallim. E eu estou a cumprir com a missão, ou estou a igualar a profissão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E por isso o orgulho da pessoa ser muallim. Muallim não é qualquer pessoa. É este homem que nós confiamos, ele a missão de transmitir os valores do Corão aos nossos filhos e às outras gerações. Se nós banalizarmos esta figura de muallim, como o fazemos, infelizmente, então estamos a banalizar a transmissão dos ensinamentos do Corão e da Sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Se nós não tivermos o cuidado de ter um muallim bem formado, de termos um muallim bem pago, um muallim com uma postura aceitável, razoável, então a culpa de banalização desta profissão, que era a profissão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, recairá sobre nós.
Hoje, infelizmente, caros irmãos, este é um dos maiores problemas que nós enfrentamos na nossa sociedade. Mas iremos para lá. Falando da importância, caros irmãos, da madrasa, dizíamos que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uma das primeiras coisas que estabeleceu quando chegou a Medina, construir a sua masjid, estabelecer a sua masjid como a primeira madrasa, aonde ele era o primeiro muallim. Mas não só, depois que surgiram outros muallims, outros como Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, que memorizavam muitas partes do Al-Qur'an, e ele dizia: Abdullah ibn Mas'ud, ensina as outras pessoas. Outros companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam que tinham inclinação para o ensino, ele dava-lhes a missão de formarem grupos pequenos. Este ensina a uns salat, aquele ensina a outros a herança, aquele outro ensina os outros a leitura do Coran, aquele outro ensina os ensinos, e assim por diante. Daí que a mesquita do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nesses dias, era um conjunto, um conglomerado de ajuntamentos, em que alguns estavam a aprender o Coran, outros a aprender o Tahara, outros a colar, a aprenderem isto e outros a aprenderem aquilo. Coisa que hoje nós praticamente abandonamos. Este sunnat das madrasa, que nós pensamos que a madrasa é simplesmente para os nossos mais novos, e que nem aos nossos mais novos nós prestamos o cuidado devido. Simplesmente, caros irmãos, infelizmente abandonamos esta prática do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam consta no hadith que ele costumava, quando se encontrava com crianças, a primeira coisa que ele ensinava a elas, mandava repetir 7 vezes: وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Estes últimos versículos, meus caros irmãos, da Surah Al-Isra, eram estes versículos que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensinava em primeira instância às crianças, aquelas que já tinham a capacidade de proferir algumas palavras. 2, 3 anos de idade, era o primeiro versículo que ele ensinava, e nós perguntaremos a nós por que exatamente este versículo. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا. E preste os louvores a Allah. E todos nós temos que saber viver constantemente prestando louvores a Allah, glorificando a Allah, o nosso Criador, o nosso sustentador, aquele que nos garante esta estabilidade, aquele que nos dá esta saúde, aquele que nos dá e nos dá e nos dá. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ. E aqui um ensinamento extremamente importante para ser inculcado a partir da tenra idade a qualquer ser humano. Que é o quê? Tawhid, a unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala. Aquele que não tem nenhum sharik, aquele que não tem nenhum parceiro, não tem nenhum sócio, não tem quem se assemelhe a ele. E este é o significado profundo, o significado mais profundo do La ilaha illallah. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a partir da tenra idade, já começava a ensinar: وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا. Caros irmãos, certa vez vem um homem queixar-se do seu filho, ao Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu. E Umar já era amir al-mu'minin, já era o governante dos muçulmanos. E é Umar, inabni, Umar, o meu filho está-me a faltar respeito. O meu filho não está-me a dar o direito que deve-me dar. Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu chama o pai e o filho e junta-os no mesmo local e diz ao filho: olha, mas então o seu pai queixa-se de si, que tu estás a desrespeitar a ele, estás a faltar respeito a ele, estás a faltar consideração a ele. Então, e repreende o filho. Então o filho pergunta: ya Amir al-Mu'minin, ó nosso governante, será que o filho tem direito à defesa perante esta situação? E Amir al-Mu'minin disse que sim. Diga, qual é a sua defesa? Então ele diz: ya Amir al-Mu'minin, qual é o haq que o filho tem em relação aos seus pais?
Qual é o direito que o filho tem em relação aos seus pais? Então Amir al-Mu'minin Umar disse para ele, olha, o direito que tu tens em relação aos seus pais, diz, an yantaqiya umma, é ele ter escolhido uma boa mãe para si. O seu pai devia ter escolhido uma boa mãe para si. Depois, wa yuhsin asma, ele devia ter escolhido um bom nome para si. Não daqueles nomes que depois as outras crianças ficam a fazer pouco e gozo e por aí em diante. Um bom nome. Wa yu'allimuhu al-kitab. E o seu pai tem a obrigação sobre si de ensinar os valores e os princípios do Corão. Esta é a obrigação do pai para o seu filho. Então o filho diz, ya Amir al-Mu'minin, inna abi lam yaf'al shay'an min dhalik. O meu pai não fez nenhuma dessas três coisas. O meu pai não fez nenhuma dessas três coisas. Diz que a minha mãe não é mu'mina. Era sim uma adoradora do fogo. Era uma adoradora do fogo. É uma adoradora do fogo. Pior, a mim deu-me o nome de um animal, John. O meu nome é nome de um animal. De tal sorte que quando eu ando aí pela rua, as pessoas fazem pouco de mim. Mas, وَلَمْ يُعَلِّمْنِي مِنَ الْكِتَابِ حَرْفًا وَاحِدًا. E do Sagrado ao Corão, ele nunca me ensinou uma única letra do Corão. Eu não sei nada do Corão. Não conheço. Não sei nem sequer ler. Se não sei ler, muito menos ter o quê? Conhecimentos que vêm contidos no Sagrado ao Corão. Então Omar vira-se para o pai e diz, então tu te queixas de que o seu filho está-te a desrespeitar, mas na verdade tu foste a primeira pessoa a faltar-lhe consideração? Vejam, caros irmãos, Omar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, quando diz que dos direitos que os filhos têm sobre os seus pais, um deles é o quê? Ensiná-lo partes do Corão. Transmitir para ele os valores e os princípios estabelecidos no Corão. Quando nós não ensinamos aos nossos filhos, estamos a fugir dessa responsabilidade. É importante estabelecermos este sunnah. Muitas vezes nós próprios não temos tempo, não temos capacidade de ensinar aos nossos filhos, mas podemos mandar os nossos filhos para quem sabe, para quem tem essa missão, para quem tem esse domínio de ensino e eles aprenderem. E isso através da madrasa que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam estabeleceu nesses tempos. E um dos valores da madrasa, meus caros irmãos, conforme vem no hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que Allah subhanahu wa ta'ala não zanga. Allah não zanga. Mas por causa das nossas ações, por causa das nossas más ações, por causa da nossa desobediência a Allah, nós às vezes atraímos a ira e a zanga de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, por princípio, não zanga. Mas nós, por causa da nossa rebeldia a Allah, por causa da nossa descrença em Allah, Allah subhanahu wa ta'ala acaba se zangando conosco. Entretanto, diz que quando Allah está nessa situação, se uma criança diz, فَيَقْرَأُ صَبِيٌّ مِنْ صِبْيَانِهِمْ مِنَ الْكِتَابِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, se uma criança que estiver a aprender a recitar o Sagrado Al-Quran e ela somente recitar, todo o louvor é dirigido para Allah, o Criador de todo o universo. Somente este versículo. فَيَسْمَعُهُ, e Allah subhanahu wa ta'ala ouvir esta criança a pronunciar neste momento, neste agrupamento de ensino, yatahawwalu ila rida wa afwin, diz que a sua ira, a sua zanga se transforma em satisfação e em perdão. Allah subhanahu wa ta'ala, ele acaba nos perdoando a todos nós por causa da recitação de uma criança perante o seu muallim um versículo do Sagrado Al-Quran neste momento de aprender e de ensinar. Portanto, este aprender e ensinar, esta busca de conhecimento, principalmente por parte das crianças, é uma das formas
de nós afastarmos de nós o balá, o castigo de Allah subhanahu wa ta'ala, que eventualmente podia cair sobre nós. Podia cair sobre nós individualmente, podia cair sobre nós coletivamente. As madraças, os locais onde se ensina os valores, os princípios, os ensinamentos de Allah e do seu Rasul sallallahu alaihi wa sallam, são um motivo de afastamento do castigo de Allah sobre nós. Caros irmãos, a nossa madraça, os nossos majalis, hoje estão em crise. Estão em crise por vários motivos. Algumas madraças porque nós próprios simplesmente não as construímos devidamente. As salas de madraça, enfim, não podem nem sequer ser comparadas com as salas das escolas oficiais. Tem vezes que os professores de madraça não têm a formação competente. Enfim, temos muitas crises. Mas a pior crise que nós enfrentamos, caros irmãos, é o facto de todos nós, coletivamente, não fazermos questão disso. Não nos preocupamos se a nossa madraça tem ou não tem o mínimo de condições. Não nos preocupamos se o nosso professor tem ou não tem o mínimo de condições para... Essa é que é a pior crise que nós, em que nós nos encontramos. Caros irmãos, deixe-me que vos conte que ao longo do período dos 400, 300, 500 anos, dependendo do período do colonialismo que foi para cada um dos nossos países, um dos principais alvos do colonialismo foi acabar com as madraças, acabar com as escolas corânicas. Esta estratégia de poucos anos para cá de atacar as escolas corânicas não é uma estratégia nova. Olhemos para a antiga União Soviética, onde, quando se estabeleceu o regime comunista, foram proibidas todas as madraças. Uma das coisas, caros irmãos, que aconteceu ao longo desses tempos, e porque esses nossos irmãos percebiam o valor da madraça, o que eles faziam eram caves dentro das suas casas. Cada casa nessas antigas repúblicas soviéticas, Uzbequistão, Cazaquistão, tal, Tajiquistão, aquilo tudo, cada casa tinha quê? Tinha uma cave. E era lá nas caves onde os mais velhos ensinavam o Corão aos seus filhos. Uma das coisas que nos admirou bastante, ainda nesses anos 92 e por aí em diante, uma avalanche de estudantes provenientes dessas antigas repúblicas soviéticas eram hufadul Qur'an, com língua árabe e tudo, e vinham, entravam diretamente. Nós já estávamos lá a estudar há 5, 6, 7 anos, e eles chegavam, entravam diretamente connosco nas faculdades. Subhanallah. Vocês estão a ouvir das repúblicas da antiga União Soviética, onde não havia madraça, não havia nada? Onde é que vocês aprenderam tudo isso? E subhanallah, eles eram hufadul Qur'an, eram conhecedores exímios da língua árabe, conhecedores de hadith, e entravam diretamente para as faculdades. Onde é que aprenderam? Diziam que, olha, nós, em cada uma das nossas casas, lá nas caves, nossos avós, nossos pais, ensinavam-nos o Qur'an naquela escuridão, longe dos olhares do quê? Das secretas dos comunistas soviéticos. E foi assim que o Islã se manteve vivo. Durante cerca de 80 anos, o Islã manteve-se vivo, porque através das madraças. A madraça, meus caros irmãos, como dissemos no princípio, ela tem este condão de preservar o Islã para gerações vindouras. Nós hoje, o que é que nós queremos das próximas gerações? Se nós não estamos a ensiná-las o Corão, não as estamos a ensinar o Hadith, não as estamos a ensinar nada. Caros irmãos, e essa madraça de que nós estamos a falar da madraça clássica. E não esta madraça em que nós dissemos aos nossos filhos que vá lá consultar o Google o Mas'ala tal, ou vai consultar ali no Facebook, procura saber Mas'ala tal. Não, tem que ser aquela forma que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensinou. Aliás, Allah mandou Jibreel para nos ensinar. Quando Jibreel vem e senta-se em frente ao profeta e pergunta: Mal Islam, mal iman, mal ihsan, e assim por diante. Este conhecimento tem que ser feito assim, cara a cara, boca a boca. Não é a pessoa estar sentada no seu sofá
ou a entrar para o Facebook e para isto e tal, de que pronto, estou a aprender. Não. Nem mesmo este conhecimento que nós queremos aprender na rua. Cheia, a propósito, estava à sua procura há tantos dias, há tantos meses, estou à sua procura para te perguntar este mas'ala. Não. Sente no halaqatul ilm. Aqui existe halaqatul ilm. Os nossos ulamas falam, sentam. E é aqui, meus caros irmãos, onde deve acontecer este talaqi, esta forma de ensinar, que era a forma do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por isso, caros irmãos, queria, com estas palavras, não tendo esgotado tudo quanto tinha que dizer em relação a este tema, terminar. E, uma vez, como eu disse no princípio, este tema, não obstante ser do vosso profundo conhecimento, trouxe-o aqui de uma forma apelativa, para dizer, aqui estamos nós, com todas as condições que temos, como alimos com a formação que temos, não estamos a conseguir mandar os nossos filhos para a madrasa. Imaginemos partes deste país onde não existem as mesmas condições, onde não temos muallims e onde não temos pessoas com condições para estabelecerem madrasa. O que é que elas qual é a situação destas pessoas, destes nossos irmãos? O que é que nós esperamos de nossas comunidades que não têm uma madrasa, que não têm um muallim com formação? Qual é o nosso papel? Ficarmos impávidos e serenos perante esta situação, ou temos que ter alguma atitude? Esta resposta, caros irmãos, deixo para mim e para cada um de nós refletir individualmente. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah.